mais. Estamos de volta para mais uns dias de aula. Como vocês estão? Eu estou bem, aqui na minha casa, e vocês? Espero que estejam bem, tá? Hoje nós vamos iniciar fazendo a nossa oração, tá? Junta as mãozinhas, chama o papai e a mamãe para a gente fazer a nossa oração. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém! Olá, coleguinhas! Olá, tia Yuri! Vamos lá! Hoje nós vamos falar sobre alimentação, tá? Olha só! Lembra do nosso cartaz sobre alimentação saudável? Olha só! O que devemos comer? Né? Muita fruta, verduras, arroz, feijão, macarrão, carne. E vocês aí, já comeram hoje? O que vocês comeram? Um cafezinho, um pãozinho ou foi um gogozinho? Ah, eu já tomei meu café. Espero que vocês também tenham tomado seu cafezinho. Mas vamos pensar e imaginar que é a nossa hora do lanche lá na escola, certo? Então vamos cantar com a tia Yuri a música do lanchinho. Vamos lá? Chama a mamãe para cantar com vocês. Vamos lá. Meu lanchinho, vou comer. Vou comer pra ficar fortinho, pra ficar fortinho e crescer, papel e lixo, não põe no chão, não põe no chão, porque é muita falta, porque é muita falta de educação. Nós somos a Mônica, somos cebolinha, vamos todos juntos, vamos ter a sala limpinha. Lá vem o cascão, sempre o sujão, suja a sala toda e põe papel no chão. Pode? Cate aqui, cate ali, vamos trabalhar, pois a escola é o nosso lar. Ei, cate aqui, cate ali, vamos trabalhar, pois a escola é o nosso lar. Papai do céu, muito obrigado pelo meu lanchinho. Amém! Muito bem! Então, olha só, hoje eu trouxe uma atividade bem legal para vocês, tá bom? Olha só, lá no livro, na página 28, tá aqui, ó. Vocês vão procurar, pesquisar, né, revistas, livros, livros mais velhos. Mamãe vai ajudar vocês a pesquisar alimentos que vocês gostam. Alimentos doces e alimentos salgados. Lembra que a tia Yuri já levou para a sala o que é doce e o que é salgado? Que é azedo, não foi? A tia levou doce, não foi? A tia levou o salgadinho para vocês provarem. A tia fechou o olhinho de vocês e vocês degustaram o que era doce, o que era salgado, o que era azedo. Não foi assim? Então, aqui vocês vão escolher, vocês vão dizer à mamãe que, o que vocês gostam, tá? E a mamãe vai recortar e vai colar. Depois disso, vocês vão circular os doces de vermelho. O que você encontrou de doce, né? Cocada, doce mesmo, biscoito é doce, né? O gogó é doce também, bolo. Então, vocês vão circular de vermelho. E de azul, vocês vão circular os alimentos salgados, salgadinho. O que for que tiver sal, que conter sal. Feijão é salgado, arroz, não é? As frutas são doces também, não é? Então, vocês vão circular os doces de vermelho. E de azul os salgados. Olha só. Olha só. A tia Yuri hoje vai fazer uma mágica para vocês. Aqui vocês estão vendo só um círculo e umas folhinhas. Mas olha só o que vai acontecer. Ó, preste atenção. Ó, o que aconteceu? Uma uva. Vamos a outro. Aqui só tem um círculo. O que vai acontecer com esse círculo? Será que vai aparecer alguma coisa? Vamos ver? Olha só. O que é isso? Uma maçã. Tá vendo que legal? Ó, agora a tia Yuri vai ensinar a mamãe como é que faz. Usa uma tigela com água, tá? Um guardanapo cortado ao meio ou do tamanho da fruta ou verdura, ou desenho o que quiser, tá, mamãe? Você vai desenhar primeiro dentro,
o que você quiser desenhar. Ó, vou fazer a maçã novamente, tá bom? Depois, fecha, porque aí vai ficar uma restinha e você vai ter como fazer o círculo por fora, ó. Aí, faz o círculo preto, sempre preto pra destacar. E ainda dá pra fazer a folhinha da maçã, aqui, ó, o talinho e a folhinha. Então, dá pra perceber que só tem um círculo e um traço verde, não é? Quando você coloca na água, é que você vai mostrar a parte de trás, vai vir pra frente, tá certo? Vamos fazer mais uma vez. Olha só. Aqui está, você vai abrir, ó. Vai colocar novamente. Olha só. Ó, a maçã. Tá vendo? Que legal. Uma mágica. Então, a mamãe vai ensinar vocês. Vocês vão fazer aí em casa. E vai tirar a foto. Posta lá no Instagram. Marca o Colégio Sagrada Família. Que a tia quer ver. Tchau. A próxima aula. Me aguarde.